Está começando mais um MMTV Sem Fronteiras. Desta vez em Jaguariúna, estado de São Paulo. Do Aras Maripá para o Brasil. Hoje vamos ter o privilégio de conhecer um pouco mais sobre a seleção do criador Marcelo Batista. Suas cavalgadas, histórias, fomentos e a importante contribuição para a raça. Nós começamos o programa de hoje ao lado do criador e selecionador Marcelo Batista. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem, Fernanda. Quem te conhece sabe que você é uma daquelas pessoas que gostam de selecionar genética. E é assim como uma das outras raças que você cria aqui. Com o machador também é assim? Pois é, é a coisa do perfeccionista, né? Eu gosto de coisas bem acabadas, eu gosto de coisas dentro do padrão, coisas bonitas. Então, o meu Nelore, eu também penso muito, além de pegar ele pela qualificação, né, genética de peso, essa coisa toda, o Mangalarga Machador também eu peguei pela comodidade, pela beleza, pela cabeça. Vocês viram aí no trabalho de vocês a docilidade que eu consegui chegar nos meus cavalos. Mas por que isso? Porque eu os monto, né, eu montei quase toda uma geração na minha casa, né, as bisavós eu montei. E quando às vezes estou montado, eu fico lembrando de uma bisavó. Eu falo, pô, mas essa égua parece com a bisavó dela, né? Isso é tão importante, né? E eu quero transmitir isso para as pessoas que querem selecionar. Não se faz uma seleção se não souber quem é a família com a qual ele está lidando, né? De pai, filho, é toda uma geração, né? De repente você tem uma mãe espetacular e um pai que não é tão, né? E aí é que faz a diferença, né? E a gente aqui mede esse esforço o tempo todo, a gente está olhando o tempo todo isso. E como que o machador em si, assim, entrou na sua vida? Então, eu tenho a minha origem mineira, eu venho lá do Maripá de Minas, porque do Agro Maripá é uma cidadezinha que vem os meus avós, bisavós, né? E assim, essa coisa já estava no meu sangue, sempre cavalguei, sempre tive cavalo, mas nunca pude criar, até por condições financeiras. Mas mais para frente, depois dos meus 21 anos, depois trabalhando e tudo, eu consegui as minhas primeiras éguas, aí me encantei de fazer a produção genética, não só mais para olhar o meu cavalo, que era simplesmente para cavalgada, já comecei a tentar fazer filhos que me dessem orgulho de eu poder cavalgar. A gente sabe que você é muito atuante na raça, né? Que já participou e participa de grandes projetos de expansão. Fala um pouquinho desses projetos pra gente. Olha, eu sempre gostei de desafios, né? No passado, eu ajudei um projeto espetacular chamado Brasil 14.000, que eram três idosos, né? Basicamente, de 65 anos, que saíram para bater um recorde de Guinness Book, né? Eles fizeram uma cavalgada de só garanhão, e isso foi consagrado no Guinness Book, né? E a partir daí, né, a gente vem incentivando, veio Vitrine, que é um grande projeto que eu abracei. Num primeiro momento, eu abracei muito pelo fato de eu poder e colocar esses cavalos num caminho de Santiago de Compostela, né? Então, eu fiz um aproveitamento, basicamente. Quer dizer, eu estava levando os cavalos para Equitana, num programa do Vitrine, e esses cavalos então foram comigo para a França, para a Espanha, para fazer o caminho de Santiago. O caminho muda a cabeça da gente, né? Ele vai mostrando uma série de coisas e foi uma coisa prazerosa demais. Levou sua história de vida junto, né? É, exatamente. Então, agora vou lançar uma coisa nova para vocês. Eu estou na minha cabeça, vou provocar agora a associação para nós fazermos também uma introdução no Guinness. Já contatei o Guinness para a gente fazer a maior cavalgada de uma única raça do Mangalarga Machador. E eu estou pensando em fazer esse programa acontecer no sul de Minas, entendeu? E eu acho que isso provavelmente possa acontecer em até, talvez, novembro. Tá aí, né, gente? Então vamos fazer um convite aí, ó, para todo mundo aí, para fortalecer esse... Eu vou precisar de todo mundo apaixonado pelo cavalo. Nós temos que bater esse recorde, nós vamos precisar de 1.600 cavalos.
E a gente do MMTV, a gente vai ter o enorme prazer em registrar isso também, viu? Sem dúvida. Isso, eu assim que essa coisa andar, eu gostaria que vocês propagandeassem isso, né, para todo mundo, porque nós vamos precisar de todo mundo que ama o marchador, ele tem que botar o cavalo lá na trilha, entendeu? Nós temos que bater esse recorde de qualquer maneira. E por falar em esportes... Veja como o Sérgio consegue ter o controle dos animais. Essas são as éguas Ronda e Mel de Maripá. Elas têm apenas 3 anos e já obedecem ao comando do treinador. Elas ficam paradas, com ele em cima, e saem na marcha. Para dificultar ainda mais, elas passam entre balizas. E em seguida, os 30 pneus. Agora é a vez do Carioca de Maripá entrar em cena. Um garanhão de 9 anos que faz todas as figuras obedecendo aos comandos das pernas. Sérgio, fala pra gente como é que é essa sua relação com o cavalo. Ah, é ótima. Uma relação gostosa, trabalhar com o cavalo, trabalhar com uma galarga machador, um cavalo apto, um cavalo... É apto a tudo que você quer que faça com ele, cavalo para passear, cavalo para esporte, cavalo para lazer, cavalo para criança. E trabalho com cavalo desde pequenininho, adoro, amo cavalo, é a minha paixão. E como que começou esse seu trabalho específico, assim, com esse jeito de lidar, que digamos assim, diferente? Eu comecei a domar animais já cedo, né, e sempre venho procurando aprender, me aprimorando, e com a vinda... para cá, para Maripá, eu comecei com novas ideias, com começar a fazer algo diferente. E adorei o cavalo manga larga machador, um cavalo muito fácil, um cavalo que está pronto para você trabalhar, para você brincar com ele. Vai de você chegar e pedir, mostrar o que você quer com ele, não deixar ele com trauma. E a partir do momento que você trabalhar certo nele, ele faz tudo o que você quer. Um cavalo nota mil para passear, se você quer mexer com um gado, se você quer fazer uma prova funcional, se você quer brincar com ele, se você quer passear, se você quer subir morro, descer morro, ele é um cavalo pronto. E para você fazer com que eles atendam este comando, você teve uma referência, né, que é o Lorenzo. A vinda do Lorenzo aqui me deu assim, me abriu um leque para mim poder fazer algo diferente. E deu certo que o manga larga machador concordou com que eu fizesse isso com ele. Comecei com a Ronda e com a Mel, comecei a ficar em pé em cima dos animais antes, né, mas não andava. E comecei com a Ronda e com a Mel, primeiro eu mostrei para o seu Marcelo só, charreteando, não ficando em pé em cima. E comecei a treinar, a ficar em pé, sem andar com elas. E a partir do momento que elas começaram a me aceitar e a gostar do serviço também, eu comecei a andar muito, muito lento, devagar, devagar. Hoje, como vocês viram aí, é fantástico. As duas são excepcionais. A gente observa que você é muito detalhista, né, Sérgio? Que é quase que... A gente pode chamar isso do trabalho do horsemanship, né? Sim. O cavalo sente isso. Com certeza. Eu acho que se você atropelar, né, vamos colocar assim a palavra assim, se você atropelar o teu ensinamento para o animal, você não vai ter retorno dele. Muito pelo contrário, você vai deixar ele com trauma, ele não vai entender nada. Então, eu acho que você tem que ter essas certas observações para você ver o que ele serve. Poderia acontecer dessas duas, não dá para isso. Uhum. Tem que ter muita observação, tem que olhar muito para não atrapalhar eles. Eles estão prontos para mim, mas se não tiver essa observação, você não chega aonde você quer, não. E hoje você, Sérgio Faria, é referência no meio em relação a esse tipo de comando, né? Sim, sim. Graças a Deus. Eu, desde que eu estou há 6 anos aqui na Agro Maripá, desde que eu cheguei aqui, tem acontecido para mim tudo de bom. Começamos a participar da Nacional de Provas Funcionais. Todo ano a gente traz um grande campeão na Funcional. Fui para a Iquitana, mas lá na Nacional eu fiz tem campeão nacional, fiz a abertura da Nacional, que isso aí é um sonho. Saí na capa da revista do manga larga machador, assim, eles colocaram, né? Para mim foi maravilhoso. E agora, por último, a minha ida na Iquitana, então, fechou assim com chave de ouro. Foi uma experiência única, um lugar maravilhoso, um lugar que a gente aprende muito. Ver como eles trabalham com os animais, como eles amam animais, como eles tratam os cavalos. Brasil também, mas lá é fantástico. Foi uma experiência. Esse é o reconhecimento, né, de um trabalho, de uma dedicação, de amor pela raça. Né, com certeza. E a gente quer te parabenizar por isso. Eu que agradeço. Fico obrigada. Muito feliz. Obrigado a você, obrigado a todos.
estamos de volta com o último bloco e olha como eu estou, gente, do jeitinho que eu queria. Afinal de contas, é muito melhor apresentar o MMTV assim, né? E a gente ganha agora a companhia da Sofia, que é a esposa do Marcelo. Eles que juntos já cavalgaram por belos caminhos, agora dividem comigo este prazer, este momento delicioso de fazermos essa cavalgada junto. Marcelo, o maior prazer da criação é justamente esse, poder montar no seu animal? Bom, eu penso, sonho, durmo pensando em cavalgada, né? Desde que comecei a criar, lá faz uns 40 anos, não é bom falar a idade, mas eu só penso nisso, né? Eu acho que o grande detalhe, e eu gosto sempre de chamar a atenção dos criadores, para vir para cá. Esse é o caminho do cavalo, é a cavalgada, é essa descontração, né? Nós estamos aqui andando com um garanhão e uma égua que está no cio, e estão mostrando um comportamento muito bom. E é isso que eu sonho na minha vida, é ter meus garanhões com boa cabeça, boa atitude, para poder fazer longas cavalgadas. Sofia, eu queria que você falasse um pouquinho para a gente sobre essas cavalgadas que vocês fizeram. Foram maravilhosas. A primeira delas foi Santiago de Compostela. Depois nós atravessamos os Alpes, da Alemanha para a Itália. Depois a gente foi para o Vale do Loire, na França. Depois o Périgord, uma outra região da França, depois a Toscana, de novo a França, a Provence. E, enfim, foram viagens inesquecíveis com cavalos que a gente viu nascer, viu domar, enfim. E a facilidade da raça também, né? Nessa... A índole desses cavalos, adaptar, a coragem deles, a adaptação, a resiliência. Você põe esses cavalos na trilha, eles... Parece que eles gostam de andar, eles querem sair. E foi uma experiência, realmente, uma coisa assim, única para a vida, que você não esquece nunca mais. Agora, voltando um pouquinho à cavalgada, vocês, inclusive, lançaram, né, o livro e contando essas histórias. Eu queria que vocês falassem para a gente, assim, desses caminhos já que vocês passaram, qual foi o mais legal, assim, o mais bonito, o mais diferente? Essa viagem para Compostela, para mim, foi uma surpresa, porque eu achava que aquilo era uma coisa muito turística, e não é. É uma trilha de peregrinação, de origem celta, tem 5 mil anos, tem uma energia muito forte, tem alguns lugares assim com histórias inesquecíveis, é muito místico, e para mim foi, assim, foi espetacular, porque os cavalos tinham acabado de chegar na Europa, eles estavam super adaptados ao clima, embora quando a gente foi já não estava tão frio. E aí foi um sucesso total, todo mundo perguntava, a gente viu que o cavalo podia ir para lá e a gente podia, eles tinham 4 anos na época, pusemos numa trilha, muita pedra, um piso ruim. A gente andava entre 30 e 40 e poucos quilômetros por dia. Eu não imaginava que eles, na neve, em plena neve, em dezembro, né, eles foram apresentar a própria Equitana, já com público na Equitana, de muita gente. Quer dizer, os cavalos tiveram um comportamento muito show. E em maio saíram com a gente para fazer Santiago de Compostela. Nós saímos de Ponferrat, fizemos 300 quilômetros. E eu tenho orgulho de dizer que o Manga Larga Machador e o cavalo brasileiro puseram os pés, né, as patas, né, no Caminho Santo. E eu acho isso muito, muito bacana. Eu gostaria de estar lembrando isso o tempo todo para as pessoas, né, que nós fizemos o nosso dever de casa. Quer dizer, o nosso cavalo foi lá honrando a nossa raça. Gente, é muito bacana poder compartilhar essas histórias com vocês. Eu confesso que eu estou muito feliz aqui, estou realizando um sonho que eu não fazia há muito tempo. Delícia realmente comprovar realmente essa facilidade, né, que a gente tem com o marchador, e eu acho que é isso mesmo. Eu quero agradecer e também compartilhar com o telespectador essa emoção de estar aqui. Muito obrigada, gente. Obrigada. Obrigada a vocês. Obrigado a você. A emoção é nossa de poder estar servindo novamente o Manga Larga Machador, a nossa raça do coração.